Alsop. É tão bela a natureza e produz tão belo fruto, seja refinado ou bruto, e doa tanta beleza. É uma profunda certeza que em nossa alma perdura, tão concreta e tão segura, que mata qualquer dúvida. Gostamos de fruta sã, pera, laranja ou maçã, que eu lembro neste soneto para dizer que a mais bela, a mais natural e singela, seja o nosso figo preto. André Gabriel. Figo preto, sei qual sol, sei qual vento, figo preto a sorrir, vai para Torres Novas em festa, novas e festas para abrir. Entre bailes e concerto, vai o figo preto, e outros vão também. Vai na dança o preto figo, fugiu da mãe e já casou. Casou com a nós e de Torres Novas se afastou. O Almonda atravessou, a fome saciou. Vai figo, preto és. Seca ao sol, seca ao vento, vai figo preto. Vai filho, secos frutos celebram, filhos meus no vento, rebentam, saltam, dançam, casamento que foi tarde. Preto, seco estás, filhos que não dás, verdes folhas não mais verás. Fátima Antunes. Os ladrões do figo preto. A minha história vai até onde a memória alcança. Lembro o meu passado, dá vida à minha criança. Já é dia, o verão vai alto. Acordo com o silêncio do nascer do sol. Os olhos, preguiçosos, continuam fechados. Ouço as flores brincarem com o vento. Sinto o aconchego dos lençóis e o cheiro do pão quente. Boquilobo, minha aldeia, de terra quase nada. Em ti fui criança e por ti sou fascinada. Hesito entre levantar-me e continuar a saborear o nascer do sol. Opto pelo último. Uma sensação quase sublime. Permaneci assim. De manhã acordava com a ternura habitual. Ao deitar, aconchegada. Como eu gostava deste ritual. O silêncio calou-se. Abro os olhos. Com uma rapidez estranha. Da rua, sussurros chegam ao meu quarto. Não era o ramalhar das árvores nem o borbulhinho do ribeiro do casal. Parecia o paurrar precário dos adultos. Lentamente e movida por uma curiosidade infinita, levanto-me. Do general sem medo bebi a coragem e a bravura. Das suas nobres gentes ficou a humildade e ternura. José Barrela Luís. Os meus avós paternos eram oriundos da aldeia de Melriça, freguesia de Santiago da Guarda, concelho de Ancião. Em 1923, decidiram migrar para a então vila de Torres Novas, localizada no Médio Tejo do distrito de Santarém. Compraram a conhecida quinta Casal Queiroz,
com cerca de 30 hectares, situada na periferia desta vila ribatejana, uma terra fértil, com tradições agrícolas muito fortes. Desde logo, foi-lhes garantido uma razoável produção de azeite, e mais tarde seria com o figo preto, graças ao microclima existente em todo o concelho, onde acaba a Serra de Aire e se avista a paisagem da Lesíria ribatejana. Julião Bernardes, o trabalho que as passas dão. Estendeu as passas na eira, o coração deixa nelas. Deram-lhe tanta canseira, será que secas vai tê-las? Põe em cada tabuleiro, onde as dispõe com carinho, a fé de as ter no celeiro, bem secas, eu adivinho. À noite, uma trovoada, ouve, logo se levanta, não vá aquela malvada, pôr-lhe a corda na garganta. Lá vai entabuleirar, bem depressa, suas passas, depois é só aguardar, que não venha mais desgraças. O agricultor depende do tempo, no tempo certo, só assim o esforço rende e não fica num aperto. Estraga o tempo lá fora, vários meses de trabalho. Se chove ou neva, uma hora ou o sol cai como um malho. Já é tão tradicional a feira dos frutos secos. Vem toda a gente, afinal, e até os papos secos. Vem todo o agricultor que a União Europeia não quer que exista. Mostrar o belo sabor do que ele à terra conquista. O seu suor aí está, sua luta com o tempo que o sol à medida dá, ou chuva ou contratempo. Jorge Traquina. Em Torres Novas fui ao CTT. Comprei selo, reprodução de um figo. Salvei-o de leite do figo preto. Senti fluorescências e grainhas, juro. Colei-o num postal ilustrado, ramo de figueira com figos. E riram-se, em grande plano. Enviei-o para algures longe, mimo da minha terra. José da Costa Velho. Pela estrada fora. Bom dia, Senhora Maria. Tão lindas e moreninhas que estão as suas meninas. A do meio então tem uma pele tão trigueira. Em que praia esteve? Olha, minha senhora, apanhando figo. Perto, ali na meia-via, na Praia da Figueira. Luís Marques Gomes. Tempos de outrora. Lembrando a apanha do figo sob espelhado sol abrasador. É bem verdade, se vos digo, eram tempos de luta e dor. Mas se impera a juventude, trabalho duro se torna leve, havendo vontade e saúde, qualquer trabalho lhes serve. Ainda com tenra idade, nessas campanhas me iniciei, apesar de escassa vontade, muitos anos figos apanhei. E quando pela fazenda deixados, canastros e cestos por encher, era andarmos sempre apressados até o sol se deixar de ver. Primeiro para os joelhos, depois até aos ombros, e se carregam canastros naquela vida de mouro. O espírito de sacrifício assim se ia formando, sem tempo para o vício,
pão da semana se ia ganhando. Luís Marcelino. O rei figo preto. Hoje eu prometo, só falo de coisas novas. Relembro o figo preto, rei de Torres Novas. Temos tantas coisas boas aqui no nosso concelho. Ai, como o tempo voa, estou mesmo a ficar velho. Relembro aqueles ranchos aos pares, ranchos de homens e mulheres que vinham de outros lugares, deixando por lá seus afazeres. Ainda me lembro desses tempos, que eles vinham para apanhar os figos. À noite fazíamos passatempos, nasceram novos amigos. Ao escrever isto pensei, ao escrever isto me comprometo, vou homenagear o nosso rei figo preto. Luís Pedro Veiga. Brinco, como sempre brinquei, alegre, sonhador, traquino enquanto criança, que agora recordo, trapalhão. Sei quanto posso ser matreiro. Fujo da fisga, lanço o peão, escondo na agitada sombra, escorrego na rampa, sacudo o bibe, lambo o arranhão. Posso ser maroto sem querer ser vulgar. Chamava-te um figo. Marta Nunes. Na minha imaginação existe uma figueira enorme, com raízes fundas, que me faz viajar pelo tempo e pela história da humanidade. Estou no Éden dos cristãos, onde essa árvore, conjuntamente com a videira e a oliveira, era símbolo de abundância, pois o Senhor, o seu Deus, os está levando a uma boa terra, cheia de riachos e tanques de água, de fontes que jorram nos vales e nas colinas, terra de trigo e cevada, videiras e figueiras, de romanzeiras, azeite, de oliva e mel. Maria Manuela Patrícia Faria. Torres Novas, a cidade que me viu nascer. Esta terra que me viu nascer tem encantos e recantos. A almonda que cruza a cidade, à beira de um jardim, minha infância recordo. Esta terra que me viu nascer, cidade de poetas, talentos e cultura, feiras e enfins, tem nome de seu castelo. Torres Novas é assim, cidade acolhedora, capital do figo preto, terra de encantos e recantos que se cruza com a sua história. Seu passado está na memória, seu presente enaltece e o futuro acontece numa feira que enriquece tradições e costumes. Ou não fosse Torres Novas, capital do figo preto, feira dos frutos secos, mostra da nossa cultura e gastronomia, produtos das nossas gentes, convertido em doçaria. Figo Preto é conhecido nacionalmente. Na memória, várias lembranças. No coração, gratidão. Torres Novas, minha cidade natal. Uma terra especial. Estive fora, mas voltei da saudade que senti, dos momentos que aqui vivi. Patrícia Riategui. A Figueira da Passagem. Junto a uma das muitas margens lindas que temos no rio Almonda, há uma figueira que solene testemunhou e abençoou, fazendo das suas raízes mãos de mãe. Um momento muito especial das nossas vidas. O sinal.
Rebeca Duarte, figo da inocência. Algures num vasto terreno, à sombra de uma figueira, um menino de olhar sereno sentou-se descalço na poeira. Ergueu a cabeça pensativo, poisou a vista num figo preto, pensou como tudo é subjetivo, nada é garantido ou concreto. Somos talvez como este figo, interligados na árvore-mãe. Precisamos todos de abrigo, um do outro, de alguém. Podemos ser ou imaginar, sozinhos ou acompanhados, colher a flor ou observar quem está do nosso lado. Qualquer fruto colhido sabe melhor quando partilhado. Teresa Silva Martins. Figueirinha, sem palavras ditas, sem condenação, éramos tão pequenas, juntas, crescemos juntas, os nossos frutos colhemos. Foram tantas as tardes, protegidas pela tua sombra, histórias sonhadas, anos percorridos, palavras inventadas, amores perdidos. Nas tuas folhas, embebidas pelas minhas lágrimas, nos teus galhos movidos pelo vento, abraçavam a minha aura, fragilizada, junto ao teu tronco, uma parte de mim ficara. O meu nome gravei para um dia ser recordada. Vítor Ferreira. Os 1001 Negritos, de Edu Freire. Era uma vez em Edu Freire, numa história pouco menos que centenária e que ninguém se atreverá a desdizer. Fico Preto, os Negritos. Assim lhe chamava uma rapariga, ela e os seus 3 garotos, seus amados e radiosos filhos, na fazenda de um senhor de terras, no alto da molha seca, os 4 virados a aire, olhar com o qual a mãe se deslumbrava todos os dias. Ela e os seus mais espigado moleque cantavam sumária e obstinadamente os negritos da copa, enquanto o do meio, garoto pimpão e travesso, por esses dias já quase esquecerá a escola, se é que já havia escola. Aproveitava à miúde 1 ou 2 negritos, atirando-os e esborrachando-os nas pernas ou na nuca do Benjamin, Jaimito ou Casula. Vítor Gonçalves. À apanha do figo. Logo de manhã, muito cedinho ainda, partiam ranchos de homens e mulheres, muitos rapazes e raparigas ainda muito jovens, a caminho das fazendas, que era o seu ganha-pão na época do figo. Era um bom contributo para a ajuda no sustento das famílias numerosas das aldeias e uma ocupação para a juventude sem emprego na então vila de Torres Novas. Hoje recordamos com um pouco de nostalgia as várias facetas por nós vividas naquela época extremamente difícil. Capataz, ó Chico, então deixastes aquela figueira para trás, porquê? Ótimo, Manel, para lhe falar com franqueza, eu acho que o meu parceiro do lado anda com pouca vontade
de apanhar passas. É que eu tenho de apanhar as minhas e a dele. Zita, Santiago. Figo nosso, figo doce, figo preto, quando maduro, apreciado, mesmo tendo a capa rota, uma delícia quando seco, de amêndoa acompanhado, um prazer na nossa boca, criado na minha terra, gabado por toda a gente, bem degustado nas provas. Correm valas, sobem serra, figueira da sombra quente da zona de Torres Novas. Carlos Margarido. Os figueirais do Almonda. O Almonda espalha o sol e a lua, mancha de verde a margem, sem sombra. Asas de sede pintadas do azul céu, não bebo das águas que não sejam azuis. As nuvens beliscam a água do Almonda. Não será novidade que o doce do teu leito dê de beber às guardiãs do teu tesouro, figo preto e pingo de mel, figueirais de ouro. Um pássaro pousou entre os dedos, dei-lhe pedaços de figo, comeu e partiu. Só eu recebi a visita daquela liberdade. Antes que voasse, ouvi o seu canto breve, um pequeno e afinado grito, sem tradução humana. Depois disso, nada mais alterou a paisagem. O ar se apresenta imóvel. Ainda o sinto no sabor dos figos, lembranças, partidas, toda a saudade. A intensidade da perda se alimenta do que não vai voltar. Não sou pássaro, sou um homem só. Busco na liberdade das letras asas para voar, diálogo com as sombras das figueiras nas margens do meu, nosso Almonda.